Hello, hello, Arsenal fans. I'm so happy for today because I'm going to talk with my big, big friend, William. As everybody knows, he joins our family. And I hope he is so happy like I am. And let's catch up with him and see how he is and how he's adapting for the new life. Let's go to William and let's enjoy. And sorry, I have to talk in Portuguese because we are used to that since we are young. We are friends from childhood, so we're going to talk in Portuguese, but we're going to find a way for you guys to understand. William, where are you? Fala, mano! Tô aqui! E aí, William? Como é que você tá? Beleza, graças a Deus, você? Tá tudo bem, graças a Deus. Família bem, as meninas? Tudo bem, graças a Deus. Feliz por... Daqui a pouco a gente vai poder estar junto, jogando junto novamente. Tô muito feliz por isso. E vamos com tudo, ganhar mais chegou títulos. A camisa aí, né? Chegou a camisa nova aí em casa aí já, né? Chegou aqui já. Ficou bem. Fera. A gente tá aqui, tá te esperando, com certeza, e eu tô muito, muito feliz, você sabe, o tanto que eu te liguei, te enchei o saco, pra você estar com a gente, e vai ser um prazer muito grande estar jogando com você novamente, estar desfrutando da nossa amizade, você sabe o quanto que eu te amo, o quanto que eu tenho você no meu coração. E pode ter certeza que não só eu, como todo o clube, está esperançoso e está muito feliz pela sua decisão. E a gente está te esperando aqui de braços abertos. A gente obrigado. Obrigado. É recíproco das suas palavras, eu faço as minhas também. E vamos com tudo. Estou feliz, estou com ambição, vontade de vencer, vontade de conquistar título com a camisa do Arsenal. Projeto muito grande. Acho que a gente tem tudo para fazer isso por esse clube. Vamos que vamos. Se Deus quiser. E é sempre bom, né? A gente tem aqui já a nossa grande família brasileira que está crescendo. Eu, você, agora, o Edu, o Gabriel. Então a gente espera que a gente possa ajudar da melhor maneira possível com a nossa alegria, da nossa cultura, do nosso futebol. E é isso, para buscar mais títulos aí. E com certeza a gente fez a coisa certa de trazer um grande jogador como você. Ah, obrigado. Não, tamo junto. Já arrumou casa ou não? Já arrumei, já fiz a mudança, já fiz tudo. Já fez toda a mudança? Nem me chamou pra ajudar, pô. Carregar as caixas. Não precisou, não. Tinha gente pra fazer tá isso. Tá forte, né, filho? Tô forte. Pô, eu fiquei sabendo aí que talvez a família brasileira vai aumentar, cara. É mesmo? Mas os caras falaram que não sei se pode falar ou não, que ainda não é oficial. É mesmo, mas é o... Quem é o... É o Gabriel Magalhães? Será que ele tá chegando, pai? Mas por que ele tá demorando tanto pra resolver? Tá demorando sair. Tá em dúvida ainda? Tá em dúvida se assina ou não? Não, pode estar em dúvida não, filho. A gente tá aqui, não tá esperando ele aqui. Pode. É, claro, estão esperando ele. Pô, liga nele aí, vamos ligar nele, mano. Vou perguntar logo pra ele se ele já assinou ou não, se já é nóis, e pronto, liga nele aí. Chama ele na linha aí, vamos ver se ele. Será que ele vai aparecer? Vamos ver. É, rapaziada! Ih, chegou, moleque! Tá azul! Ah, então é oficial, tá com a camisa e tudo, chegou a camisa aí, ó. Ó, já tô com a perna. Bem-vindo, pai, é nóis. Tamo junto! Família só crescendo, pô, que prazer, mano. Seja bem-vindo. Vocês eram só no videogame, agora é realidade. Tá me chamando de velho, moleque? Muito feliz de estar aqui, mano, com vocês. Compartilhar essa felicidade aí, vamos junto. A gente é que fica feliz, com certeza. Mais um grande amigo, mais um grande jogador. Com certeza o Arsenal fez a coisa certa e você tomou a decisão correta. Eu sei que não é fácil, ainda mais na sua idade, quando começam a viver novos desafios e a gente tem sempre o medo, a gente não sabe, a ansiedade de onde ir, mas pode ter certeza que nós, todos aqui do Arsenal, estamos de braços abertos para te receber da melhor maneira possível. Tenho certeza que você vai ter ainda mais sucesso do que você já vem tendo lá na França. E, irmão, estamos aqui para te ajudar, vai desfrutar, vai jogar bola, vai estar feliz e manter esse sorriso no rosto aí. Que é a sua marca principal. Muito obrigado. Isso aí, mano. Palavras.
E tamo junto, vamos pra cima. Muito feliz de estar com vocês aí. E vambora, vamos ganhar título. Já começamos bem, né? Começamos bem, né? Estamos bem, filho. Começamos Graças a Deus. bem. As coisas estão indo bem. Vamos pra cima. Bem-vindo, Gabriel. Tamo junto, mano. Obrigado, William. Vamos que vamos. Ó, Logo a se gente você não chega. tiver casa, se você não tiver casa, tem espaço na casa do William lá, Na ó. Ô, casa do Gabriel. William. De quem eu não sei, mas eu vou. Gabriel, o inglês tá bom? Olha o traíra, ó. Olha o traíra. Fala, fala. Fala, olá, os fãs lá, você não fala aí. Mas como que é? Eu não sei, pô, tem que me ensinar, né? Mete só o hello, Arsenal fans. Hello, Arsenal fans. É, moleque. I'm very happy to be here. Ah, é muito difícil, moleque. Vai, pô, vai. Ah, pô, I'm very happy to be here. I'm very happy to be here. Ah, É, mulher, tá moleque, deixando, pai. é isso aí. Calma, calma, que vai sair aos poucos. Ah, mas que bom, mano. Tava aqui Estamos juntos esperando. aí, tô na casa, já tô com o manto no Os peito. caras já mandaram o manto, vai. Já, Os caras cheguei. do Aço não tão rápido, hein? O manto tá chegando fácil. A do William é mais amarelado ou é a luz? É a É a luz, é luz, a luz, é a luz, é a ah, é a luz. luz. Tamo junto, que Deus abençoe. Precisar, é nós. É Vejo a hora de nóis. estar Valeu, jogando com Gabriel. vocês aí. Tamo Beleza, junto, agora a gente rapaziada. tá. Valeu. Nós estamos todos nós juntos, valeu? Deus abençoe. Beijo, Come Biel. Beijo, William. on, come on, come on, Gunners. Come on, Come on, you Gunners. Gunners. Come on, you Gunners. Arsenal fans, thank you so much for everything. As everybody saw, the Brazilian family is getting big, but the most important is the Arsenal family is getting big and everybody's happy. Big kiss, everybody. God bless you guys and see you soon.